que eu tô fazendo? Preparando tudo pro inverno. Né, César? Hoje de manhã nós arrumamos o... Meu marido me ajudou a arrumar todo o telhado. Colocamos telhado em toda a casa da princesa. Porque tá, a gente tinha feito meio às pressas o telhado e não ficou bom. Ele tava chovendo, em grande parte da casinha dela tava chovendo. Aqui o cimento trincou com o calorão, né? E não é bom isso pra ela também. Pra gente passar a mangueira todos os dias. É ruim, né? O cimento tem que ser bem grosso. E a turma não pode me ver, né? A criançada não pode me ver por perto, porque eles veem tudo. Eu acho que eles associam a minha pessoa com comida, né? Por que será? Não sei. E aí a princesa, eu acho que... Eu não sei se nós vamos fazer uma casinha pra ela ainda ou não. Olha. Eu tô conversando com eles, eu nem vi que a Karine já tava gravando. É que eu gosto de conversar com esse marreco aqui. Ô marreco, vem aqui, rapaz, vem. O quê? Tu é bonito também, carinha. Tuas penas tão feias, mas tu tá bonito. É, marreco? Ai, gente, eu tô toda suja, eu tô trabalhando hoje, eu não queria gravar, mas tudo bem, tem que mostrar o dia a dia, né? A vida como ela é, e é desse jeito que é a minha vida, né? Aí, eu já coloquei uns forinhos PVC aqui, que foi tirado da toca do coelho, daí eu tenho que depois lavar, porque o russo tá solto, né? Tá passeando. Isso aqui é porque o russo não pode ver a princesa. Chega, Thor. Chega, Thor. Thor tem ciúme do russo. E aí ele começa a arrebentar a tela. Ele quer vir pra cá, né? Lógico que ele quer vir aqui na princesa, né? César, ai meu Deus do céu, eu tô com as mãos sujas, tô te fazendo carinho. É. E aí, o que a gente tá fazendo nessa época? A gente sabe que a temperatura tá mudando e o inverno tá chegando com tudo pra nós. E a gente precisa trabalhar muito pra fazer consertos. Deixar os canil prontos, deixar os galinheiros arrumados, tudo certinho, com as lonas. Não fica bonito, mas tem que fazer, né? Preparar as lenhas para o inverno também. Eu vou mostrar uma hora como é que nós estamos fazendo com as lenhas também. E porque senão, quando o inverno chega com tudo, a gente não dá conta, porque os dias ficam muito curtos. Muito curtos os dias e é muita coisa que a gente precisa fazer, e chove muito, muito frio, muita umidade. E aí se a gente tem tudo pronto, no inverno eu gosto de cuidar mais da minha casa. Cuidar das roupas, dos consertos da casa, o que precisa ser feito dentro de casa, né? Então eu procuro fazer tudo isso mais no inverno. Por isso que no mês de março, abril, maio, a gente conserta na rua tudo que precisa consertar. Aí a gente fica os outros meses mais tranquilos, né? Né, bicharada? Né, bicharada? Meu Deus, eles estão com fome. Tá 5 horas da tarde e eles estão tudo com fome. Os patos estão sujos. Não dá pra saber mais quem é o cascão e quem não é. Porque a gente tá mexendo no lago lá embaixo também. Estamos arrumando o lago também. E aí por isso que eles não estão podendo ir lá tomar banho. Aí tá todo mundo sujo mesmo. É como eu falei, tudo preparação pro inverno. Vão se inscrevendo no canal, vão ficando com a gente. Se quiserem saber como é que é o nosso dia a dia na íntegra, se inscrevam então. Deixe um like que a gente gosta muito, né, Karine? Siga a gente no Instagram. Siga a Karine e o André no Instagram, que eles também estão deixando sempre atualizado a nossa vida no sítio. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.